espátula fácil. Mas a primeira tem que aplicar logo. Meta-la aí. Quer um pena? Meu Deus! Artista! Falta! Mas é que tentar evitar assim de pancadas, hein? Tá, ele vive um bocadinho! Eu acho que ainda mais 5 km!
anybody waiting for me. Meet them again. But not yet. Not yet. Yes. We are free. We'll see you again. But not yet.